Galhos para fazer o telhado.
E as mesas? As mesas ele também utilizou o barro, né? Fizeram mesas de barro. Olha lá o que está escrito. Construir paredes e mesas de barro. Então, a mesa também é de barro. E por último, ele fez os bancos. Com qual material ele fez os bancos? De madeira. Tá bom? Então, essas palavrinhas que vocês vão completar aqui. Barro, folhas, galhos, barro de novo e madeira. Opa, me perdi. Onde está o botão, prof? Você conhece alguma escola semelhante a essa que tem na história? Você já viu alguma escola que tem paredes de barro, mesas de barro, bancos de madeira? Vocês já viram alguma escola parecida, semelhante com essa da história? Se sim, escreva ali do lado, sim. Como o professor e os colegas deem continuidade ao trecho, este é o momento mais esperado. Então, a prof vai falar aqui para vocês um pouquinho. Já falei lá quando a gente leu o texto, mas eu vou falar mais um pouquinho aqui. O momento mais esperado. Lá no texto diz assim, né? Então, todos se sentam. Por que que eles se sentam? Porque finalmente a escola está pronta. Já tem mesas, já tem bancos de madeira. E agora todos já podem se sentar. Este é o momento mais esperado. O momento que todos se sentam. E qual é o momento dentro da escola que todos se sentam? Estão todos sentados e só tem uma pessoa ali na frente em pé. É o momento da aula. É o momento de a gente conhecer, obter novos conhecimentos, de aprender coisas novas, né? Então, o momento tão esperado é aquele momento que o aluno quer estudar, é o momento que a escola foi feita para estudar, a escola foi feita para aprender. É agora que a gente vai sentar e aprender. Então, o momento tão esperado é aquele momento que todos estão sentados e tem um professor ali na frente para ensinar eles, né? Então, eu acredito que seja essa a mensagem que diz nessa frase. Este é o momento mais esperado, né? Então, escolas do passado. Vocês podem abrir aí o QR Code, que vocês vão ter algumas informações também sobre as escolas do passado. A partir de agora, vamos conhecer escolas de outros tempos. Afinal, a nossa aula de hoje é o quê? História. E a história conta coisas que já aconteceram, que talvez nem existem mais essas escolas, né? Então, essas escolas eram semelhantes às escolas da atualidade ou eram diferentes? Semelhantes e diferentes. Sabe o que é semelhante? Semelhante é aquilo que é parecido, né? Aquilo que é igual, se assemelha, que fica muito próximo, é quase igual, né? E diferente é aquilo que não tem nada a ver, que é completamente de outro jeito, é completamente diferente, não tem nada a ver, tá bom? Então, nós vamos olhar ali na página 11 do livro de vocês essas duas imagens, essas duas fotos. Temos ali alunas de uma escola pública em Curitiba no ano de 1952, é o que a gente pode observar nessa imagem. E
aqui nós temos alunos de um colégio particular em Curitiba no ano de 1948. Tá? Coisas que a gente pode perceber assim, nessa época ainda era muito comum que meninos não usassem calças compridas, eles só usavam calças curtas, bermuda, tá? Imagine no inverno, que tristeza, aqui em Curitiba faz muito frio, né? Mas era costume de se diferenciar criança de adulto, como se não desse para diferenciar com calça comprida, né? O tamanho, a voz, o jeito, tudo diferente de um menino. Mas era, gente, era hábito, era costume, era cultura da época. Mudou tudo, graças a Deus, agora ninguém passa frio. E a gente pode ver ali que não existia muita diferença entre as pessoas de uma escola particular e as pessoas de uma escola pública, né? Ali era uma escola de meninas e aqui uma escola de rapazes. Vou ver se eu estou me equivocando. Não, é isso mesmo. A diferença, escola pública e escola particular, não temos. Ali as meninas estão uniformizadas, todas de uniforme, com a mesma roupinha, olha lá. E aqui os meninos não usam uniforme, eles usam gravatinha, todos ali muito bem alinhados, mas não estão de uniforme, tá? Então, era praticamente alunos de escola. Não se sabia se era particular, se era pública, pela forma de ver as pessoas, né? A gente não consegue ali identificar qual que é particular e qual que é público. Não dá para saber. Não dá para saber olhando na foto, só mesmo lendo que as legendas que a gente consegue perceber essa diferença, tá bom? Então, vocês podem ali olhar o QR Code de vocês, observarem bem essas fotos aqui, que na próxima aula a gente vai falar exatamente sobre isso, sobre as antigas escolas, como que elas eram, como que funcionavam e vamos aprender curiosidades sobre isso, tá bom, pessoal? Então, vocês vão pegar o livro de história? Vão sim. E vão fazer agora a parte...